Tapi ya kita kan ya seperti itu. É o desafio, é isto que eu quero. Deixa que é o objetivo. Foi lá para o Himalaia e depois subiu até 7 km. Parece que estou a atirar a perdiz, está a passar por cima de mim. Vai-me passar assim mesmo. Filma, filma, bem filme ela em HD. HD? Para ganhar a rede. Passo lá de cima dele. Sim, mas agora está a música. Uma gripe sem tranquilo. Oh, que estranho se passa. É, pois muito queres ligar, agora vai fazer qualquer coisa. Agora desligou o motor, hein? Está aqui em cima, agora é que começa a brincadeira dele. Não, é fazer esses parafusos até cá abaixo. Oh,
fizeram? Não. Foi com o instrutor de carreira. Ah. Um quilômetro e tal. Se é um quilômetro, 3 quilômetros. Só um quilômetro e tal.